Meus queridos amigos do canal do Cícero Ferreira, nós vamos agora, juntamente com a senhora Wanda, nossa amiga aqui da cidade de Ipuyuna, Minas Gerais, fazer um delicioso doce de pêssego. Na verdade, pêssego em calda. Esse pêssego que nós vamos utilizar, da colheita do pêssego aqui da região, os pêssegos de primeira qualidade serão vendidos para a Ceasa e a sobra a gente aproveita para fazer esse doce maravilhoso pêssego em calda, que depois, juntamente com o creme de leite, se transforma numa iguaria sem igual. Então nós vamos acompanhar a senhora Wanda fazendo esse preparo desse pêssego e depois vocês vão conferir o resultado. Vou jogar batata pra cima da cabeça dele. Ali está a Madalena descascando os pêssegos. Tá chovendo, gente, bastante, só que bem fininho. Então nós estamos num lugar aqui, dentro de uma área. Espero que a imagem fique boa. Não, Gabriel. Miguel. Não é pra você jogar batata aqui. Miguel, esse menino bonito aqui, ó. Ó, comendo batata na casca. Ei, Miguelzinho, né? Não, lá, não é pra você pôr aqui. Tira lá, senão ele vai pôr aqui. O peixe já tá lavado. Você corta assim. Não. Tá vendo lá na sala, cara? O processo seguinte é a lavagem, como vocês estão vendo. Quantas águas que a irmã passa aí? Três. Esse pêssego é próprio para fazer doce? É. Porque eu vi o tamanho dele lá, é bem diferente dos que eu conheço. É, ele é mais. Ele é amarelo e fica muito gostoso. Tem o pêssego branco. O branco... Ele desmancha mais, né, o outro. Ah, então esse aí é mais... É, mais fino. Mais durinho, por assim dizer. Vendo o tamanho desse pêssego, eu estranhei. Na nossa região não tem desse tamanho não, né? Aí o cozimento é por quanto tempo? Ah, mais ou menos meia hora, 40 minutos. Vai variar. Mas vai fazer o cozimento sem açúcar, né? Sem açúcar. É feito o cozimento dele só na água, aí depois corre a água e faz a calda e coloca. A cor dele é muito bonita, né, Bé?
A irmã tá tirando assim porque quer, porque pode passar na peneira também, né? Pode. É mais rápido. Agora essa já é a água que vai... Que vai cozinhar. Aí dá mais ou menos quantos quilos de pêssego cortado será, não? Bom, mais de 3 com certeza tem, né? Aí coloca a água até cobrir, coloca pra cozinhar mais ou menos 30 ou 40 minutos. Tampa? Vai não, tampar? É que se tampar ele bufa, né? Ah, então não pode tampar. Não. Papai, ele vai espumar e vai ficar derramar tudo. Aí, no caso, perde. Aí perde. Não, não perde, mas faz mais bagunça, né? Derrama. Ah, entendi. É que nem leite, né? O leite, leite sobe, se não estiver olhando, vai sujar o fogão. E aí, se cobrir... Aí ele derruba. Entendi. Bom, então, vamos deixar agora cozinhando. Depois a gente retorna. Agora terminou o processo de cozimento, tá cozidinho, nós vamos escorrer e fazer a calda e colocar o pêssego. Vou colocar no escorredor. E com a coloração bonita, né? Olha que beleza. É, pode ser na mesma vasilha. Essa água serve pra? Pra fazer a calda. Ah, pra fazer a calda. O açúcar é da vontade da pessoa, tem uns que gostam mais doce ou menos doce. Agora é só acrescentar o açúcar, deixar a calda engrossar e colocar os pêssegos. Deixar ferver um pouco. Mais ou menos 5 minutinhos. O açúcar a irmã coloca depois que a água estiver quente ou pode colocar agora? Não, pode colocar já. Vamos Zezinha ajudando na tarefa. Então a medida é a gosto, logicamente. É, mais doce ou menos doce aí depende da pessoa. Agora deixar ferver, engrossar um pouco, coloca os pêssegos e deixa 5 minutinhos. Espera então ele fazer esse processo, né? Vai derreter o açúcar, essa água vai ficar bem adocicada e coloca-se os pedaços de pêssego. Bom, agora já está cozinhando a água e a irmã Wanda vai dar continuação então? Nossa, para que número que é isso?
minutinho, viu? Tá certo. Pra testar o... Tá muito doce? Não, já pode colocar mais um pouco de açúcar. Bom, mas agora, esse açúcar que vai colocar agora, não precisa esperar... Não, agora coloca ele e já pode colocar o peso. É, porque daí ele vai... Agora ele vai acabar de... Porque o pesco ele é meio ácido, né? Mesmo cozido, ele fica com um tonzinho azedinho. Ah, tem essa também? É. Aí se o açúcar for muito pouco, aí o doce fica muito azedo. Pode dar acidez do pesco. Ele ganha vaga no cardíaco. Aquela amarelinha se fala, né? Agora vamos colocar o pesco na calda. Nem morri. Deu uma graça, né? Bom, a cor tá linda demais. Parece manga cozida, realmente. Na hora que ela tava lavando, eu lembrei disso. Parece também doce de abóbora, né, Madalena? Parece. Da moranga, né? Depois que a irmã colocar aí, quanto tempo vai deixar cozinhando? Não, uns 3 minutinhos. É só pra dar uma firmadinha no sabor com a calda. Aí já tá pronto. É só gelar e... Saborear. Mas essa não tem. Mas essa não tem. Vai, tá bem saboroso. Agora vai tirar daí? É, agora já tá pronto. Pode desligar o fogo. E esperar esfriar um pouquinho, ou colocar numa vasilha de vidro pra gelar. Ou pode ser numa vasilha de prática. E ele fica gostoso de servir com creme de leite. Eu gosto de um creme de leite. É, eu gosto também de quando eu compro naquela do mercado, eu também gosto de um creme de leite. Fica muito gostoso. Agora ele está pronto, só esperar esfriar e transferir para uma vasilha de vidro ou plástico e levar para gelar. É, fala para ele qual é gostoso do doce. Comer? Bom, agora ela já colocou numa forma de vidro. Vamos esperar ele... Esfriar, não precisa nem esfriar, ficar bem morninho, é, né? Ficar mais morno. Aí coloca na geladeira. E come com creme de leite. É só comer com creme de leite. Tá bom, pessoal? Irmã Wanda. Essa é a irmã Wanda. Nossa mais nova... como é que eu posso falar, Madalena? Cozinheira. Cozinheira? É, isso é bom, isso aí entra como cozinheira também. Doceira. Doceira. Nós estamos na casa dela. Ali está a filha dela. Lá. E a Madalena, como sempre. Agora, nosso querido irmão Zezinho vai colocar o pêssego em calda. Já está preparado para ser degustado, comido, apreciado. Você vai comê-lo assim ou vai colocar creme de leite também? Tem creme de leite aí um pouquinho aí, ó, rapaz. Aí, ó, tem ainda. Olha lá que beleza. Creme de leite Quatá. Fazendo propaganda pro creme de leite Quatá.
E aí, como é que tá isso? Tá bom? Tá aprovado? Muito bom. Que bom. Aprovado. Pode chamar agora que eu não vai comer tudo, não. Vou ter que deixar pra nós também. Olha pra mim, irmão. Ota, virou modelo mesmo, hein? É uma foto atrás da outra lá. Bom mesmo, irmão Zezinho? Delícia. Vai deixar um pouco pra mim? Tem que comer aqui, senão eu vou comer tudo, hein? Não, vai comer tudo não, vou deixar pra mim um pouquinho também. Muito bem. Bom, Madalena, aprendemos mais uma. Que vale a pena, com certeza. O creme de leite é deixar mais gostoso. Tem coisas que casa bem com creme de leite, né? É. É, também casa bem com creme de leite é pedaços de abacaxi, goiabada, morango.